TV Caravelas, descobrindo um novo jeito de fazer televisão. Programa Fé e Vida, que vai ao ar todas as sextas-feiras, às 18h30 horas. E assim iniciamos o nosso programa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo, Senhor nosso. Amém. Sempre pedimos perdão a Deus dos pecados que cometemos, por pensamentos, por palavras, por atos e por omissões. Senhor, tende piedade de nós. E assim nós vamos hoje continuando este caminho da santidade, que nos diz assim: a santidade acontece quando entramos em contato com Deus. Aqui estamos em contato com Deus. Se o tempo é momento para santificar-se, Deus age nele. Isso quer dizer que o tempo para nós não é cronológico, mas kairótico. Oportuno para a salvação, oportuno para encontrar-se com Deus. O tempo é um momento precioso, algo qualificado, porque cada dia é um momento revelador do projeto divino e, da mesma forma, é uma oportunidade para que possamos crescer nesse projeto, neste caminho da santidade. Esse caminho que nós estamos sempre na missão, na caminhada, na evangelização, na certeza de que em tudo Deus é presença. Deus é o presente, Deus nos dá de presente seu Filho Jesus, o Espírito Santo. Hoje nós queremos também agradecer muito, muito mesmo, um certificado de reconhecimento que a nossa TV Caravelas recebeu. Nos diz assim: certificado de reconhecimento. Conferimos o presente certificado à emissora TV Caravelas, Ipatinga, Minas Gerais, em reconhecimento pela dedicação e parceria na evangelização, pela transmissão dos programas da Rede Evangelizar de Comunicação, fundada em 2004. Nesta comemoração especial dos 20 anos do programa Experiência de Deus, apresentado pelo padre Reginaldo Manzotti, cumprindo o grande mandato de nosso Senhor Jesus Cristo: ide pelo mundo e anunciai o Evangelho a toda criatura. Rede Evangelizar, Associação Evangelizar é Preciso. E assim, nós, neste agradecimento, nós nos colocamos também nas comemorações, no que estamos celebrando também nesta semana, neste mês. Temos a Nossa Senhora Aparecida, temos o Dia das Crianças, temos o Dia do Professor e temos o Dia do Médico. E assim nós queremos agradecer a Deus pelas crianças, agradecer a Deus pelos médicos, agradecer a Deus pelos professores, agradecer ao Mestre dos Mestres que nos dá as crianças, que nos dá os médicos, que ele é o médico dos médicos, nos dá os professores, que ele é o mestre dos mestres, as crianças, que é o menino Jesus, que cresce em idade, sabedoria e graça. Assim nós pedimos pelas nossas crianças, e o dia de Nossa Senhora Aparecida, que celebraremos agora no dia 12, 12 de outubro, no sábado, aonde nos diz assim: a data comemorativa Nossa Senhora Aparecida, o aniversário do aparecimento da imagem no Rio, foi fixada pela Santa Sé, pela Igreja, em 1954, como sendo 12 de outubro,
Embora as informações sobre tal data sejam controversas, é nesta época do ano que a Basílica recebe a presença de uma multidão incontável de fiéis, embora eles marquem presença durante o ano todo. E em 1984, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, declarou oficialmente a Basílica de Aparecida como sendo Santuário Nacional, o maior santuário mariano do mundo. Que nós possamos, nesse momento de oração, nesse momento em que vamos refletir o 28º domingo do tempo comum, trazer a palavra de Deus em sintonia com essas datas também, mas em especial a evangelização. Deus evangeliza através de seu Filho Jesus Cristo. É a boca de Deus, é o próprio Cristo, que vem na palavra, que vem na Santa Bíblia. Bíblia quer dizer um conjunto de livros, né? Livros sagrados. E assim nós queremos agora começar a nossa leitura da palavra de Deus nesse 28º domingo do tempo comum, que nos diz que o Senhor nos reúne neste dia, neste sábado, neste domingo, neste final de semana, e nos alimenta e nos envia sempre. Sempre que estamos na igreja, somos alimentados e somos enviados na missão. E a liturgia desse 28º domingo do tempo comum, ela nos convida a refletir sobre as escolhas que fazemos. Recorda-nos que nem sempre o que reluz é ouro e que é preciso, por vezes, renunciar. A renúncia a certos valores perecíveis para assim adquirir os valores da vida verdadeira e eterna, que é o que nós pedimos a Deus, a vida eterna para seus filhos e fiéis nesta terra. E assim nós pedimos, rogamos, suplicamos a Deus que renove o nosso vigor para sermos suas testemunhas, unidos a essas datas que comemoramos, professor, médico, crianças, e sobre a proteção e intercessão de Nossa Senhora Aparecida, neste final de semana que celebramos esta liturgia e toda semana de onde traz para nós os dias que estamos comemorando. E as leituras deste final de semana, elas trazem para nós, é trazido para nós na liturgia, a primeira leitura tirada do livro de Sabedoria. A oração inicial é assim: Nós vos pedimos, Senhor, que vossa graça nos preceda e acompanhe e nos torne atentos para perseverar na prática do bem. É a nossa missão. Deve ser sempre a nossa escolha. Entre o bem e o mal, nós optamos pelo bem. Entre duas coisas boas, nós optamos por aquela que realmente nos traz Jesus e nos faz levar Jesus para o outro. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Vamos agora à liturgia da palavra, que o Espírito Santo de sabedoria, como vamos ler na primeira leitura, que é o valor da sabedoria, ela tem a grande fonte na própria palavra de Deus. A primeira leitura, Sabedoria, capítulo 7, versículos de 7 a 11. Nos diz assim: Leitura do livro da Sabedoria. Orei e foi-me dada a prudência. Supliquei e veio a mim o espírito da sabedoria. Preferi a sabedoria aos cetros e tronos, e em comparação com ela, julguei sem valor a riqueza. A ela não igualei nenhuma pedra preciosa, pois a seu lado todo o ouro do mundo é um punhado de areia, e diante dela a prata será como a lama. Amei-a,
mais que a saúde e a beleza. E quis possuí-la mais que a luz, pois o esplendor que dela irradia não se apaga. Todos os bens me vieram com ela, pois uma riqueza incalculável está em suas mãos. Palavra do Senhor, graças a Deus. O Salmo responsorial, Salmo 89. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor e exultaremos de alegria. Saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor e exultaremos de alegria. Ensinai-nos a contar os nossos dias e dai ao nosso coração sabedoria. Senhor, voltai-nos. Até quando tardareis? Tende piedade e compaixão de vossos servos. Saciai-nos de manhã com vosso amor e exultaremos de alegria todo o dia. Alegrai-nos pelos dias que sofremos, pelos anos que passamos na desgraça. Manifestai a vossa obra a vossos servos e a seus filhos revelai a vossa glória. Que a bondade do Senhor e nosso Deus repouse sobre nós e nos conduza. Tornai fecundo, ó Senhor, nosso trabalho. Segunda leitura é tirada da carta aos Hebreus. Hebreus, capítulo 4, versículos 12 e 13. Leitura da carta aos Hebreus. A palavra de Deus é viva, eficaz e mais cortante do que qualquer espada de dois gumes. Penetra até dividir alma e espírito, articulações e medulas. Ela julga os pensamentos e as intenções do coração. E não há criatura que possa ocultar-se diante dela. Tudo está nu e descoberto aos seus olhos, e é a ela que devemos prestar contas. Palavra do Senhor, graças a Deus. Vamos ao Santo Evangelho, a palavra de Deus, deste 28º domingo do tempo comum, tirado do Evangelho de São Marcos, capítulo 10, versículos 17 a 30. Estamos trilhando o caminho da santidade, o caminho rumo ao céu. E que nesse caminho rumo ao céu nós temos Deus, nós temos a sua palavra, nós temos as orações, nós temos os sacramentos, nós temos o que Deus nos deu para que possamos nesta caminhada, neste caminho, conquistar o céu a partir de aqui, daqui e a partir de agora. O Evangelho é tirado de Marcos, capítulo 10, versículos 17 a 30. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Naquele tempo, quando Jesus saiu a caminhar, veio alguém correndo, ajoelhou-se diante dele e perguntou: Bom mestre, que devo fazer para ganhar a vida eterna? Jesus disse: Por que me chamas de bom? Só Deus é bom e mais ninguém. Tu conheces os mandamentos? Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não prejudicarás ninguém. Honra teu pai e tua mãe. Ele respondeu: Mestre, tudo isso tenho observado desde a minha juventude. Jesus olhou para ele com amor e disse: Só uma coisa te falta? Vai, vende tudo que tens e dá aos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Mas, quando ele ouviu isso, ficou abatido e foi embora, cheio de tristeza, porque era muito rico. Jesus então olhou ao redor e disse aos discípulos: Como é difícil para os ricos entrar no reino de Deus. Os discípulos se admiravam com estas palavras, mas ele disse de novo: Meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus.
Eles ficaram muito espantados ao ouvirem isso e perguntavam uns aos outros: então, quem pode ser salvo? Jesus olhou para eles e disse: para os homens isso é impossível, mas não para Deus. Para Deus tudo é possível. Pedro então começou a dizer-lhes: eis que nós deixamos tudo e te seguimos. Respondeu Jesus: em verdade vos digo, quem tiver deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos, campos, por causa de mim e do Evangelho, receberá 100 vezes mais agora, durante esta vida, casa, irmãos, irmãs, mães, filhos e campos, com perseguições, e no mundo futuro, a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esta palavra é a palavra que nos dá e nos garante, nos proporciona a salvação. E agora nós queremos refletir um pouco deste evangelho, dessas leituras. Na primeira leitura, tudo vem da sabedoria. E sabedoria tem nome, a sabedoria é Deus. A sabedoria é a arte de bem conduzir a vida. Tudo vem de Deus. E tudo tem na nossa vida a condução por Deus. Quando ele fala, preferi a sabedoria, orei, foi-me dada a prudência. Devemos orar e pedir a Deus. Supliquei e veio a mim o espírito de sabedoria. Preferi a sabedoria, preferi a Deus. Então aqui está todo um caminho de como devemos fazer para viver com Deus na sabedoria de Deus. E assim, ele, no versículo 10, ele diz assim: amei-a mais que a saúde e a beleza, e quis possuí-la mais que a luz. Todos os bens me vieram com ela, com Deus, com a sabedoria. Tudo que temos vem de Deus. E o evangelho, o Salmo responsorial tem esse grande refrão e ele todo torna uma oração para a nossa vida. Vamos orar, vamos viver esse 28º domingo na certeza de que toda semana, a 28ª semana do tempo comum, de segunda a sábado, vamos vivê-la na presença da sabedoria que é Deus. E o Salmo nos diz: saciai-nos, ó Senhor, com vosso amor e exultaremos de alegria. Então, o amor de Deus traz alegria para nós. E vamos aí à riqueza, à beleza do Evangelho. Veja que Jesus saiu a caminhar. Jesus sempre a caminho. Veio alguém correndo, alguém, uma pessoa. E essa pessoa ajoelhou diante de Deus, diante de Jesus. E disse, e perguntou: bom mestre, que devo fazer para ganhar a vida eterna? Essa é a pergunta que todos nós juntamos a esse que ali chegou, ajoelhou e perguntou: que devo fazer para ganhar a vida eterna? E aí Jesus responde: só Deus é bom, só o Mestre é bom. E ele fala com ele dos mandamentos. Só falta mesmo os 3 primeiros mandamentos, que é a nossa relação direta com Deus, que é amar a Deus, não amar a Deus sobre todas as coisas, não tomar seu santo nome em vão, guardar domingos e festas. Os outros estão todos contidos aqui neste evangelho: não matar, não cometer adultério, não roubar, não levantar falso testemunho, não prejudicar a ninguém, honrar pai e mãe. E ele responde que tem sempre feito tudo isso. Quando ele tem a grande oportunidade, e nós também já estamos perto de Jesus, e Jesus olha com amor. Jesus olha para você, irmão, para você, irmã, para você fiel, para você que recebeu o sacramento, para você que busca receber o sacramento. Jesus olhou para ele com amor. Jesus olha para todos nós. Só uma coisa te falta.
E essa coisa é vender tudo que tem para ter o tesouro do céu, para ir para o céu, para garantir. E depois que vender, depois que eu tirar tudo que Deus me pede para tirar da minha vida, do meu coração, aí é que eu vou seguir verdadeiramente a nosso Senhor Jesus Cristo. Mas quando ouvimos, quando ele ouviu essa fala de nosso Senhor Jesus Cristo, ele vai embora cheio de tristeza porque tinha muitos bens. E aí é a hora de olhar para Jesus e ouvir o que ele fala agora, continua falando. Aí Jesus olha ao redor e disse: como é difícil para aqueles que têm as coisas deste mundo entrar no reino de céu. E os discípulos se admiravam com essas palavras, mas ele disse de novo: meus filhos, como é difícil entrar no reino do céu. Quando traz essas palavras para nós, nós precisamos entender que ele traz esse grande momento aí, que é mais fácil um camelo entrar no fundo de uma agulha do que os ricos entrar no reino do céu. Jesus olha. Olha o grande versículo também deste evangelho. Ele fala: para os homens isso é impossível, mas não para Deus. Para Deus tudo é possível. O que eu peço a Deus hoje? O que eu entrego a Deus nesse momento? E Pedro fala de tudo que tem colocado para ele, o serviço, a vida e tudo. E Jesus responde a Pedro e responde a todos nós: em verdade vos digo. Na semana passada pediu para deixar pai, deixar mãe, para seguir a Jesus. E agora traz de novo: deixar pai, mãe, irmãos, irmãs, campo, por causa de Jesus. Esse é o Evangelho. E vai receber 100 vezes mais. Mas depois Jesus, com a sua infinita sabedoria e conhecendo quem somos nós, seus filhos, ele fala: durante esta vida, vocês receberão 100 vezes mais. Casa, irmãos, mães, filhos e campos, com perseguição, com sofrimento, com a enfermidade, com as coisas que acontecem nesse mundo. Mas no futuro terás a vida eterna. O que eu preciso ter de fato agora com Deus é deixar tudo, tudo, tudo que eu sou. Eu tenho que tirar de mim o que sou eu. E mudar realmente o comportamento. Agora, deixar com que venha comigo, que esteja conosco, nosso Senhor Jesus Cristo. E Jesus, nessa admiração toda, nós podemos dizer que esse homem, que ele fala desde a infância, então ele, desde a juventude, então ele não era tão jovem, é um homem sabido, né? Cheio de conhecimento, mas não é um homem sábio. Ele não quis seguir a Jesus, perdeu essa grande oportunidade de deixar tudo, deixar a cada dia, amar o Senhor mais que tudo, viver à luz de Deus na nossa vida. E o que é sábio? Ser sábio é aquele que se coloca no seguimento de Jesus, é que deixa a luz de Jesus estar conosco. E assim nós queremos, ó Pai, nessas perseguições, lutas, nesses sofrimentos, trazer aqui o que Deus deixa para nós na oração final dessa liturgia. Deus Todo-Poderoso, nós os pedimos humildemente, peçamos a Deus a graça da humildade, a graça dos dons do Espírito Santo, sabedoria, entendimento, conselho, piedade, fortaleza, temor de Deus e ciência. Nós precisamos buscar. E isso tudo para nós, ele vai ao encontro do nosso ser por inteiro. Quando nos traz a visão, nos traz o tato, nos traz o olfato, nos traz a audição, o paladar. Isso tudo é para servir a Deus e não servir aos nossos prazeres, mas servir à vontade de Deus na nossa vida. E assim nós pedimos agora a Deus que nos dê sabedoria para seguir a vossa vontade, para rezar o Pai Nosso e viver à vontade de Deus. Como nós rezamos, seja feita a vossa vontade. E no dia a dia, na hora a hora, minuto a minuto que Deus nos traz, nós pedimos sempre:
Dai-nos, ó Pai, a vossa sabedoria, que é o próprio, que é vós mesmo, que é o próprio Deus, para viver segundo a sua vontade. E que tenhamos toda a riqueza, que é a riqueza vossa, para neste mundo servir. E assim nós pedimos, como no próprio, na própria oração eucarística fala assim: na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. O início da oração eucarística, nós precisamos estar muito atentos à celebração da Santa Missa. Santificai, pois, estes dons, o pão e o vinho, derramado sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós a Eucaristia, o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. E assim nós pedimos ao Pai que desça sobre nós a sua bênção, que desça sobre nós a vossa sabedoria, que desça sobre nós os teus dons, que todos aqueles fiéis, todos aqueles ouvintes, todos aqueles que seguem a nossa TV Caravelas, recebam as bênçãos de Deus, a bênção de cura, de graça, a bênção da paz, a bênção do amor de Deus. Esse amor que nos abençoa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. E que assim nós possamos viver a graça de ter fé e viver a vida, e na vida ter a fé que é Deus. Abraços pelos braços de Jesus Cristo. Todos nós juntos na TV Caravelas, descobrindo um novo jeito de fazer televisão. Abraços a todos. Música.